Lembra aquela brincadeira de criança em que a gente estourava um balão e de dentro dele caíam inúmeros doces? A equipe da Biostrat te convida a relembrar um pouquinho dessa época, mas com surpresas diferentes. O estoura-balão é uma forma divertida de beneficiar os clientes. Na compra de produtos Biostrat, você estoura um balão e ganha brindes exclusivos. Música.